crianças, tudo bom? Espero que vocês estejam bem, continuem se cuidando. E hoje nós vamos fazer a confecção de uma fogueira. O que você vai precisar? De uma folha de papel sulfite, cola, giz de cera nas cores vermelha, amarelo e preto. E você vai precisar de palitinhos, que pode ser de churrasco ou de picolé. Então vamos desenhar nossa fogueira. Eu vou fazer a minha aqui, você vai fazer a sua aí na sua casinha, bem bonita, com o seu pai e a sua mamãe. E ficou assim a nossa fogueira. Nós vamos pintar agora de vermelho e amarelo. Então você pode usar primeiro vermelho, primeiro amarelo. Você vai decidir que cor que você vai usar primeiro, porque a gente vai misturar as cores. Eu vou fazer a minha aqui e você faz a sua aí na sua casa. Lembrando que aparecem muitas cores no fogo, né? Não sei se vocês já viram o verde, o azul. E também não pode ficar perto do fogo. O fogo é muito bonito, mas a gente não pode ficar perto, porque é perigoso. Então a gente só tem que olhar de longe. Vou pintar aqui a minha e você vai pintar a sua aí na sua casinha. E olha como ficou a nossa fogueira. Feito isso, você vai pegar a sua cola para colar os palitinhos, que eles vão representar a lenha da fogueira. Então eu vou passar minha cola aqui e você passa a sua aí na sua casa com seu papai e com a sua mamãe. E eu vou colar aqui os palitinhos. Olha como ficou a nossa fogueira. É isso, crianças. Beijo, até a próxima!